É THM, é THC, toma uma conta pra você relaxar. Sabe que você não tem o que tu toma? Na verdade, você tá em coma. Eu sou tipo Messi, Ronaldinho, sou chave lá no Barcelona. E você de real, mas não é real. Na verdade, eu tô aqui, porque como? O que você faz? Você é um péssimo MC. Daqueles piores que eu já vi, eu falo de verdade. Porque você tava de vermelho, eu já junto uma pílula e acorda pra realidade. Quem percebeu que essa rima foi decorada? Que ele pensou lá fora, que eu vou ter que jogar na sua cara. Você falou que eu sou um dos piores, legal o seu verso na linha. Mas será que você é um dos melhores da leste? Quantas vezes você ganhou a Paulinha? Só querendo me desmerecer, tá falando que é foda. Você tá falando disso, mas você vai ver que eu te bato na moda. Agora vai perder seu impacto. Realmente eu sou real Madrid. Sou real em tudo que eu faço e do que eu falo. Então, você quer falar que você é igual Ronaldinho na sua ideia? Eu que sou Ronaldinho até fora de casa, eu recebo aplausos da plateia. Bate palma, Leste, bate palma, bate palma. E vamos pra votação. O Raul nunca teve em silêncio, certo, rapaziada? Márcia, vamos que vamos. Barulho que gostou das rimas do Sprats. Imediatamente barulho para o Versalhes de Vila HM. Vamos confirmar, família. Barulho para a Sprats. THM. Barulho. Irmão, quem gostou das rimas de Sprats? Barulho. Irmão, quem gostou das rimas de THM? Vou contar. Deixa sua mão esquerda, direita, próximo, seu potoco levantado. Vamos que para vamos. Quem gostou das imagens, Sprats, por favor. Levanta a mão e mantém. Sprats. Levanta a mão e mantém. Assim, meio da guerra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 7, 8, 9, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 51, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 61, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70 e algo. THM 1-0, a pista perdida, vamos que vamos, e tudo que vai, volta! Então joga a mão pra cima da galera da Leste, vamos que vamos, e aí, meu criado? Barulha, DJ Dovadas, vamos lá do ar, vem geral lá do ar, vem geral lá do ar, vem, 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 e aí, lá do meio, pelo amor de Deus, hein, vamos que vamos. Você tá de brincadeira, na verdade eu mato no cara.
é batalha de sangue, não precisa ficar triste. Vocês, hein, da hora.